escolhas, decisões tomará. Tens liberdade, ó livre arbítrio, para seu destino decidir. Mas será tudo em vão se sua primeira escolha não for uma vida com Deus. Afinal, qual é a razão do homem viver sem ter Deus no seu coração? E afinal, essa vida passageira, como consequência, perder a espirituais, o amor.